Boa noite, gente. Anoiteceu aqui na roça e daqui a pouco a gente vai fazer uma fogueira para esquentar um pouco, porque aqui tá muito frio, muito frio. Como vocês podem ver, já botei aqui minha touquinha, minha blusa de frio, porque tá muito frio aqui na roça. A gente vai acender uma fogueira para poder esquentar, a gente ainda vai jantar e eu vou mostrar aqui tudo para vocês. O senhor vai fazer a fogueira? Vamos fazer agora. Bom. Vamos fazer aqui, né? É. Uma fogueirinha aí. Espera pegar meu chinelo. Não, é álcool de gel, sei. É álcool em gel. É. Aí, ó. Fogueirinha, 1 metro. 1 metro, olha lá. Fogueirinha de alcão. Não tá seca, aí queimou ligeiro. Vai rapidinho, né? Quando tá seca. Ah, vai demorando queimar. Tem até sentou bem no teto, ó. Eu vou. Tem até sentou bem ali, filho. Aí. O cachorro? Não, tem até um pássaro. Ele mora debaixo do chão. Pássaro? Mora debaixo do chão? É, tetão. Mora debaixo do chão. Tá bem ali, tá vamos deixando. Que a gente esquentar fogo. Aham. Debaixo do fogo. Agora pegou, hein, fogo. Isso aqui é muito fogo. Agora pegou. Você queimou o fogo todo aí. Vai pegar mesmo. Agora só vou fizer ali, ó. Fiz essa altura. Igual. É. O pão de barulho. Gigante. Não. Dia 23. 23 de junho? Dia 23 de São João. Ah, tá. E São Pedro no dia 29. Tem a de São João e tem a de São Pedro. Aham. Aí nos 2 dias faz fogueira. É, Aí faz aqui? peraí. Eu fiz uma aqui, ó. Hum. Fiz uma aqui e a outra aqui, ó. Aqui eu botou um bocado de aqui bagulho de terra para entupir. O carro, mas os cachorros nunca vão, só o carro, mas porque fica quentinho, só o carro, né? Aí esse cara tudo. É, tá quentinho. Aí é bom, o carro pegando aqui tudo no fogo, é bom demais. É bom, né? Ainda mais agora que tá frio. É, aí não tem café, fazendo frieira de lá. Aí eu botei uns pau dessa grossura, rolo de pau de quanto é lá. Aí fica um tempão, né, queimando. Ah, passa tempo.
Noite toda. Passa tempo queimando. E se for verde, aí que demora. Por verde, É. a linha verde. Sendo sequinha assim, aí queima de jeito. Mas sendo verde, aí demora. Calma aí, Diane, eu vou lá chamar minha mãe. Tá jantando. Chega a dar um fogo bonito, Tá mesmo. sequinho. Tá jantando, tá? Eles estão jantando. Não? Tá com fome, não? Ele comeu biscoito. Meu beijou, foi. Aí eu caio. De outro sítio. Lá onde eu estou golpando. Ah, tá. Tá com 3 anos que eu tenho uma carrada. Com um pica-pé de linha aí de montanha. Aí só tem essa daí. Aí dura bastante tempo, então, as lenhas. A dura muito tempo. Ixi, jogando de longe. Não, não joga essa flor aí, não. Não joga. Mas agora só uma. Não, cara. Não vou jantar, hein? Que isso? Explodindo? Explodiu isso? Calma aí, deixa eu achar. Pega de jeito demais, aqui. A palha de milho ajuda, né? Ajuda, pega vai ficar demais. Aí, tá vendo? Nossa, fizeram aqui no quintal? Fez assim. Fizeram no quintal? Não. Não. Não, achei que tivesse feito. Aqui. Ai, não, eu vou pegar essa cadeira. Galera, fica de farmácia, tá bom. Eu só vou queimar, não vou comer não. Tinha que ser banana da terra, não?
os cachos ali no pé, tem os cachos. Eu vi. Tá verde, né? Tem bem baixinho, né? Aham. Tá verde ainda? Aí é casca verde. Baixinha, né? Ela não quer muito. Ela não quer muito, né? Não quer tanto. E aquela banana A prata pega só, né? Pega bem grandão. E ela é o que? Banana da terra? Essa pequenininha da terra? Da terra, planta da terra. Planta é o que? A sementinha? É o filho. É o filho. É o filho. Manda ele não? Aí você faz filho com uma canela. Não, não vai comer não. Aqui não, não. Esquentando o fogo aqui. Esquentando aqui. É. Jesus Cristo. Sempre frio assim, um foguinho é bom. Né? Tempo frio. Tô indo até cuidando lá. Tô. Nesse celular teu não tem nada, né? Mas uma coisa dessa, olha. Porque essa menina não inventar. Caleb tá passando a banana aí. Ele chegou lá pedindo uma banana pra passar. Eu digo, meu filho, existe isso aí? Ele descascou a banana pra querer passar. Ô, Caleb, ele tava aí, não sei, cadê a banana? Tá ali dentro. Botou a banana aí no meio. É isso. Ei, gente, boa noite. Aqui no sertão é assim, ó. A gente tem que esquentar os pés, porque fazer uma fogueirinha, que aqui o frio tá arrebentando, viu? Aqui é sertão do Cariri, na Serra da Palma 1. Nós estamos na Serra da Palma 1, na casa da minha tia Dora, também na casa do meu tio Toninho e dessa família abençoada que nos recepcionou de uma forma tão calorosa. E aqui tá o fogo. Quer vir esquentar? Vem Brasil. Eu já tô esquentando os pés aqui, ó. Porque... E era muita diversão, viu? Era tudo antes. Rapaz, era muita fogueira desse tamanho, irmão. Era a noite toda queimando essa fogueira. A mãe se um dia tinha brasa pra assar um saco de batata. Era mesmo, igual o tanto de... Era cinza alta. Pão de barra da casa. Aí jogava de manhã as batatas pra assar. Na cinza, quente. Narciso, pra aproveitar. Era gostoso, viu, menino? Ah, era bom demais. Viu? E naquela época era muito frio, né? Era muito frio. Era frio, frio, frio. E a lua clara. Tem ele que pegar no outro lado. Ele pega no outro lado e pega no sul. É? Ah, é? Ele tem a luz de lá, que não pode. Tem um que é escuro. Coisa, né? Só quem mora assim, roça, interior, que observa essas coisas, né? A gente, pra nós é tudo igual. Aqui na roça, dependendo, a pessoa não sabe. Nós temos aqui hoje, para aqui, a janta é um baião de fava. Isso é muito gostoso. Baião de fava, uma delícia. E aqui, sabe o que é isso? Uma carninha de porco frita para juntar com o baião e a gente, ó, muito gostoso. Esse é gostoso.
porquinho. Aqui ainda tem galinha caipira, né? Tem um pouquinho de galinha caipira. E aqui tem também aquele famoso feijão de corda. Isso aqui é só no Nordeste, o melhor feijão do Brasil. Melhor do Brasil. Um macarrãozinho. A gente jantar. Boa noite para todos.